Vladimir Putin afirmou que a Rússia nunca esteve tão forte como agora. Numa cerimónia em Moscovo para celebrar os 8 anos da anexação da Crimeia, o presidente russo enalteceu o papel do exército na ofensiva na Ucrânia. Putin voltou a justificar a invasão, afirmando, mais uma vez, que pretende proteger os habitantes de Donbass. Após o golpe de Estado de 2014, como ele classificou a deposição do presidente pró-russo Viktor Yanukovych. Eles também não concordaram com este golpe de Estado. Organizaram imediatamente operações militares punitivas contra eles, e não apenas uma. Colocaram-nos sob cerco e sujeitaram-nos a tiros sistemáticos de canhão e ataques aéreos. Isto é o que se chama genocídio. Salvar as pessoas do sofrimento deste genocídio é a principal razão, o motivo e o objetivo da operação militar. Segundo as autoridades russas, mais de 200 mil pessoas estiveram no estádio Luzhniki. Para o presidente, a cerimónia serviu para demonstrar que o povo russo está unido e apoia a ofensiva militar da Rússia na Ucrânia. Ouviram-se canções soviéticas patrióticas sobre a identidade nacional. O evento foi emitido pela televisão estatal, que está sob forte controle do regime de Vladimir Putin.